Jogando com a cabeça ligada, numa disputa de bola com o Rolando, que na altura defesa central do Bloco do Porto, e depois o espanto do público ver-me a mim com a cabeça ligada, e depois ainda por cima e marcar dois golos. Foi uma satisfação enorme para, na altura, já lá vão muitos anos. Eu acredito sempre no Benfica. O Benfica é o meu clube. O Benfica é um candidato ao título. O Benfica, quando foi campeão nacional, o último campeonato nacional.